Meus amigos, boa tarde, comandante Valdo. Deixa eu tentar falar alguma coisa para vocês que talvez alguns ainda não saibam. O Brasil, há 33 anos, vem comandado pela a maior organização criminosa da história do mundo. Foi isso que aconteceu. Tinha gente de esquerda, gente não de esquerda, muita gente mamando, países levando muito dinheiro daqui. E os governos que deveriam ter protegido o nosso patrimônio, a nossa soberania, as nossas vidas, e se envolveram nessa sujeirada. A vitória do nosso comandante em chefe, o presidente Jair Bolsonaro, é só o início de uma guerra sem fim. General Patton dizia que o segredo da paz é a eterna vigilância. Assim seremos nós ao longo dos próximos 50 anos. Eu estudo comunismo.